Os combustíveis fósseis, como petróleo e carvão, além de serem extremamente poluentes, são recursos que têm pouca renovação na natureza, sendo finitos, diferente de outras formas de energia, como a eólica e a solar, que além de serem formas limpas de energia, são mais econômicas a longo prazo, beneficiando o seu bolso e o meio ambiente. No programa de hoje, vamos conhecer um projeto que substitui o petróleo pela eletricidade no transporte público e ver de perto como são feitos os aquecedores solares. O Ecoideias começa agora! A Secretaria de Transportes de Campinas se uniu com empresários chineses para trazer para o Brasil um projeto onde os ônibus utilizam eletricidade ao invés de petróleo, reduzindo assim a poluição atmosférica e sonora. Carlos, como que nasceu a ideia de trazer uma frota elétrica de ônibus para a cidade de Campinas? Primeiramente, foi uma decisão de uma empresa chinesa chamada BYD, que ela é fabricante de baterias para celulares, um grande fabricante mundial de baterias para celulares, e eles manifestaram interesse de se estabelecer na nossa região. Ao vir para cá, nós percebemos que, juntamente com esse conceito das baterias celulares, eles poderiam ser fabricantes de baterias elétricas para veículos elétricos. Então, de comum acordo com essa empresa, nós primeiramente trouxemos um ônibus importado que colocamos em testes durante 30 dias aqui na nossa cidade, numa linha de ônibus bem específica, passando pela região central, enfrentando diversos obstáculos, subida, exato, subida, descida e tal, mas funcionando como se estivesse operando normalmente. E avaliamos durante esses 30 dias a qualidade do veículo. Em todos os aspectos, conforto, possibilidade de velocidade de deslocamento, capacidade de entrada e saída de pessoas, todas essas coisas que a gente avalia em qualquer veículo antes de colocarmos em operação. Após o período de 30 dias de teste, nós constatamos que o veículo ele realmente reunia condições favoráveis para poder ser implantado na nossa frota. Aí consultamos as empresas. Campinas tem um conjunto de 1.500 ônibus na frota. Desses 1.500 ônibus, nós temos aqui atuando em Campinas 6 empresas e 3 empresas que nós chamamos de permissionárias, que é aquele sistema alternativo, que eram os antigos pirueiros. Consultamos essas empresas, quem teria interesse em implantar na sua frota veículos elétricos. Uma dessas empresas teve interesse. Então, nós começamos, juntamente com esta empresa e a BYD, que é a fabricante dos ônibus elétricos, a fazer uma negociação. A prefeitura, a INDEC, aqui a nossa empresa, ajudou na intermediação, sem ter nenhum interesse econômico envolvido, é evidente, mas para poder facilitar a implantação da tecnologia. Conseguimos encontrar uma equação em que esses veículos elétricos eles estão sendo cedidos como se fosse um financiamento, como se fosse um leasing para o empresário durante um período. Ele vai pagar como se fosse um leasing, como se fosse um aluguel, né, que é o leasing, e após esse período ele fica com a propriedade do veículo. Nesse primeiro ano de operação, os veículos estão entrando em operação agora, nós já temos 6 ônibus em operação e vamos ter nos próximos 60, 90 dias mais 4, um total de 10. E atualmente quantas pessoas eles atendem? Então, esses 6 ônibus, eles estão numa região muito populosa da cidade, que é a região do Campo Grande. Naquela região do Campo Grande, nós temos cerca de 220, 230 mil passageiros por dia. Eles estão atendendo linhas muito importantes da região do Campo Grande. Então, eles devem estar atendendo em torno de 15 a 20 mil passageiros por dia, essas linhas em que eles estarão inseridos. E eles estão, então, com a logomarca do município, mostrando que eles são 100% elétricos e tudo mais, e o desempenho tem sido muito bom. No primeiro ano, nós vamos dar algum benefício para o empresário, para ele poder ter incentivo a ter esse tipo de veículo,
e que nós pretendemos é gradativamente ir ampliando essa frota. E quais são os benefícios, né, a longo prazo que você espera tanto para a economia da cidade, né, no incentivo de novas tecnologias, quanto para a ecologia, para o meio ambiente, para as pessoas que estão ali na região central, que é uma área que tem bastante emissão de gás e tudo mais? Olha, pretendemos implantar numa região que circunda a região central, nós pretendemos implantar uma tecnologia não só de veículos elétricos, como tecnologia de veículos híbridos. De tal forma que essa região, que é a mais populosa e a que contém maior quantidade de passageiros, ela tenha um atendimento através do transporte público muito ecológico, né, que respeite o meio ambiente e tudo mais. Então, os veículos elétricos, eles não poluem o meio ambiente, porque eles não emitem gases, eles são 100% elétricos, né? A segunda grande vantagem é que eles não têm poluição sonora também. Se você está dentro do ônibus, parece que ele está desligado, que você não ouve o barulho do motor elétrico funcionando. O veículo elétrico, ele tem também, que é uma coisa importante, a mesma capacidade de deslocamento dos veículos convencionais, tanto de velocidade de deslocamento, capacidade de pessoas e tudo mais. Então, isso é um grande benefício. Ele exige, é claro, recarga, né? Como o veículo convencional exige o reabastecimento do combustível. Então, esses ônibus que estão aqui, eles são recarregados no período noturno. A hora que eles voltam para as garagens, no final do dia, eles voltam para a garagem, ele é colocado, então, numa tomada, né? Como se fosse uma tomada, e ele é recarregado a bateria. Em torno de 4 horas, a bateria está 100% carregada. Nós entendemos que esse exemplo que Campinas está dando, ela é um exemplo para o Brasil. Quer dizer, nós criamos esse modelo, nós temos recebido muitas visitas aqui de outras cidades que têm interesse, que viram que aqui funciona, nós temos divulgado isso, né? Então eles têm interesse em copiar esse exemplo aqui, eu tenho certeza que isso vai acabar se ampliando para o resto do Brasil como um todo. E como que a população tem recebido? Assim, vocês já receberam um retorno das pessoas desse ônibus teste, dos ônibus que agora estão circulando? Como que tem sido isso para vocês? Nós temos feito algumas pesquisas junto à população usuária. E a aceitação é muito boa, porque a população percebe o benefício que traz para ela. Ela vê um ônibus que não faz barulho algum, como eu disse, que e que não polui. Exatamente, não polui o meio ambiente. Então a população tem adorado. Os ônibus têm o mesmo grau de conforto, têm a mesma possibilidade dos outros e têm essas qualidades a mais. Então a população tem recebido isso de forma muito positiva. Depois do intervalo, a gente passeia em um desses ônibus elétricos e confere como os campinenses estão reagindo a esta novidade. O Ecoideias volta já! É gerente administrativo da Empresa Municipal de Desenvolvimento de Campinas e nos conta sobre os benefícios da utilização de ônibus elétricos. Wilson, gostaria que você me explicasse o que é um ônibus elétrico. Um ônibus elétrico é aquele veículo que é movido à eletricidade. Como nós temos um celular e requer que faça recarga, o veículo elétrico funciona da mesma forma, requer que tenhamos esse cuidado para que não acabe a bateria, para que o veículo não pare no meio da rua deixando o cliente na mão. Então essa história de repente estar andando no carro elétrico, parar no meio da rua, não acontece, né? Porque os carros de vocês, os ônibus, são carregados à noite. Isso, eles são recarregados à noite e no painel do veículo tem um indicador de porcentagem de bateria existente no veículo. Então o motorista fica atento a esse detalhe.
veículo chegou em 10%, o motorista sabe que tem que recolher o veículo para a garagem para fazer a recarga, para não correr o risco de ficar parado na rua. Ele tem uma autonomia, então, de quantos quilômetros? Ele tem uma autonomia para rodar 250 quilômetros por dia. Isso dá, em média, 12 horas de operação. E hoje vocês atendem quantas pessoas? Por dia, a linha que nós estamos operando, que é a linha 220, Terminal Campo Grande Cambuí, atende, em média, 2.500 passageiros por dia. E quais são os benefícios, né, de se ter um ônibus elétrico aqui em Campinas? O benefício maior é o meio ambiente, que ele não polui, né? E a comodidade, é um veículo que não tem assim, aquela poluição sonora. Então é bem silencioso, mais conforto para o cliente e para o motorista, né? Devido ao estresse do dia a dia, motor convencional faz muito barulho, muito ruído. E o veículo elétrico não, ela é bem silencioso. Então já evita um pouco de estresse diário que o motorista tem, já colabora um pouco aí, né, com o motorista também. Em relação aos trabalhadores, né, que operam nessas linhas, existe algum tipo de preparo diferenciado para operar um ônibus elétrico? Como que é isso? Logo de início, quando chegaram esses veículos, eles foram preparados. Vieram os técnicos da BID, né, para estar tá fazendo os treinamentos com todos os colaboradores, motoristas, mecânicos, pessoal todo da parte operacional, né, inspetor, fiscal, para todos estarem cientes de como funciona o veículo elétrico. Como Campinas é a cidade pioneira no Brasil em trazer, né, os ônibus elétricos, o que vocês esperam com isso, se esse exemplo, né, pode se multiplicar no nosso país? De início, nós esperamos que atenda às expectativas do cliente, né, para atender melhor o cliente. E a nossa expectativa futura é que esse tipo de transporte seja modelo no Brasil todo. Porque nós não sabemos quanto tempo ainda vai existir o óleo diesel utilizado hoje. Então é uma fonte nova, né, uma tecnologia nova. Então nós esperamos que isso traga bons resultados, que outras cidades do país possam estar adquirindo esse tipo de veículo para contribuir aí também com o meio ambiente. E você, né, é o responsável aqui em Campinas por comprar os combustíveis que são utilizados nas linhas, né? Gostaria de saber se já houve uma redução de custo, que você percebe isso em relação à utilização do ônibus elétrico. Houve uma redução assim até significativa, tá? Eu acredito que quando todos os veículos estiverem operando, né, eu acho que teremos assim um bom resultado de custo operacional. Em termos de urbanismo, como que você vê, então, pensando a ecologia, não só na mudança do ônibus elétrico, mas também em outras alternativas que a cidade pode obter para ser menos poluente, menos estressante para seus habitantes? Bom, a aquisição do veículo elétrico já é uma fonte nova, né? Renovada. Acreditamos que essa fonte será a solução do futuro. Bom, e uma coisa também das grandes cidades é que a utilização muito de carros particulares, né? A gente vê que a maioria das cidades tem muito congestionamento hoje em dia e, de repente, um veículo que tem menos barulho, que não polui, é mais atrativo até para não utilizar mais carros, né, Wilson? Com certeza. É isso que nós estamos procurando. É fazer o teste para ver se o cliente aceita, para ver se ele aceita a comodidade que tem o veículo, né? Para ele se locomover, deixando o veículo em casa e aproveitando essa nova tecnologia que a cidade aí está oferecendo a eles. O ônibus elétrico é mais tranquilo, embora eu não ande todos os dias, mas de vez em quando eu pego o ônibus elétrico. Eu sinto a diferença, uma diferença para melhor, né? Porque é menos ruído, é mais limpo e mais novo também. A frota é novíssima, né? Então eu acho que a gente está conseguindo, vamos dizer, uma melhor vida para a gente viajar de ônibus elétrico. Trabalho na Itagê Transporte há 7 anos, trabalho com o carro elétrico da BID há aproximadamente 2 meses, aqui na linha 220, Cambuí. Ele é um carro excelente, em questão de barulho, não tem nada de barulho, zero poluente. Ele é um carro confortável, gostoso de dirigir e não tem dificuldade nenhuma, porque ele é uma marcha única, não precisa ficar trocando de marcha da hora, usando a embreagem. É um carro bem gostoso.
Quer economizar na conta de luz de maneira eficaz e ecológica? No próximo bloco, iremos até Birigui conhecer uma empresa que fabrica aquecedores solares. O Ecoideias volta já! O engenheiro Luiz Antônio é especialista em energias ecológicas e criou a Solis, uma empresa que busca popularizar aquecedores solares. Luiz Antônio, nós estamos aqui na Solis, né, empresa que fabrica aquecedores solares. Eu gostaria que você me explicasse como são feitos esses aquecedores solares aqui, as placas que vocês fazem? O aquecedor solar, ele se compõe de duas partes, né? Uma é a placa, é o alimento ativo, a placa, painel, coletor, né? Tem várias maneiras de se chamar esse produto. Ele faz o aquecimento da água, ele recebe a radiação do sol, o raio solar, e ele converte em calor. E esse calor é conduzido até a água, transmitido até a água. Essa água, depois, ela vai para um outro componente do sistema, que é o reservatório térmico. Então ela vai quente até o reservatório térmico, vai se acumulando ali para o estabelecimento, a casa, poder utilizar essa água quente para banho, para cozinha, processos industriais, quer dizer, tudo onde precisa ser usado água quente, ele pode atender. E aqui no Brasil, né, a gente tem um país tropical que faz sol a maior parte do ano. Você acha que a energia solar, ela é subaproveitada aqui no nosso país? Ainda é subaproveitada, né? No mundo inteiro a energia solar ainda é subaproveitada. No Brasil hoje, cerca de 4%, ou nem isso, dos domicílios utilizam o aquecimento solar. É mais utilizado chuveiro elétrico, em alguns casos aquecedores a gás, aquecedores elétricos. E o aquecedor solar ainda tem muito que contribuir para a geração de energia no nosso país. Hoje são utilizados em casas, prédios, indústrias. Como que é a demanda e como que fica a abrangência, né, por essa energia? Tipo, quando chove, falta energia solar, como que fica isso? É importante saber o seguinte, o aquecedor solar, ele aquece todo dia, de dia. Pode estar chovendo, pode estar, né, pode estar nublado ou pode estar o sol direto. Quanto mais radiação tiver, mais se tem a elevação da temperatura da água. Quando não for suficiente, no caso de um dia chuvoso e tiver frio, a elevação da temperatura não foi suficiente ainda para se tomar um banho, aí tem um sistema de apoio, normalmente elétrico para residência, mas pode ser a gás, né, para sistemas de grande porte. E como é que fica em comparação com outros sistemas, né? Por exemplo, sistema hidrelétrico? Como que fica a questão da energia solar? Dá pra, como vocês aqui também produzem um equipamento que produz energia também, né? Na realidade é. Exatamente. O aquecedor solar é um produto, né, que ele é composto da placa e do reservatório. Ele vai aquecer a água. Tem uma demanda tremenda por água quente. Ele não usa nenhum outro tipo de energia, né, então ele só vai usar a radiação solar, os raios solares. Não gera nenhum detrito, não polui, é totalmente ecológico. E um bom equipamento, bem instalado, bem dimensionado, ele vai atender a demanda do estabelecimento por pelo menos 30 anos. Né? Então ele vai realmente se pagar, ele se paga em menos de um ano, às vezes, já paga o investimento que você fez. E qual que é a importância, então, de se ter uma energia renovável dentro da própria casa? A importância é que você vai ter um investimento inicial, depois você não tem um custo operacional disso aí, a manutenção praticamente não existe e você está contribuindo com o meio ambiente, né? Para um aquecedor solar. Ele evita que se construa mais hidrelétricas onde você tem áreas de inundação, ele evita que se corte árvore para pegar lenha e fazer energia elétrica, evita que se gaste diesel ou gasolina, quer dizer, todo tipo de combustível você evita a utilização.
Em relação ao futuro e também a partir dos dados que você tem hoje, como que você vê a demanda por energias renováveis no nosso país? Olha, vai crescer, né? Tem um prazo aí de pelo menos 50 anos, essa demanda vai crescer muito. Tanto o aquecimento solar quanto os painéis fotovoltaicos, onde você usa a energia solar para converter energia elétrica. Essa é uma coisa que nós também fazemos. Vale a pena colocar, embora o tempo de retorno é um pouco mais longo, às vezes pode chegar a 10 anos, mas você tem aí uma usina dentro da sua casa gerando sua própria eletricidade, independente da concessionária, independente da energia que vem de fora, e você tem isso aí por pelo menos 25 anos. Né? E mesmo assim, depois de 25 anos, ela continua ainda produzindo aí, talvez por mais 10 ou 15 anos, uma quantidade menor, mas você pode complementar com novos sistemas. Em relação ao poder público, existe um apoio, existe um financiamento para energias renováveis no nosso país? O governo está dando apoio, ainda pode dar muito mais, mas ele já zerou o IPI do sistema, do aparelho, ele zerou também o ICMS, então hoje o equipamento, quem compra o equipamento não paga nem IPI, nem ICMS, existem algumas linhas de crédito para financiamento, mas precisa ainda um pouco mais de incentivo. Talvez uma redução aí de juros, na taxa de juros, que é muito alta ainda, porque na realidade nós estamos contribuindo aí para a matriz energética do país e com certeza sustentabilidade, né, e o país poder economizar, né, e investir em outras áreas. E para quem tiver interesse, né, em se adaptar, em buscar informações sobre, como proceder? Procura a empresa, né, nós temos a sede aqui, mas em cada cidade, né, pelo menos em cada cidade maior, nós temos aí um ponto de venda, um representante, que ele pode passar toda a orientação, fazer um orçamento, dimensionamento, orientar a instalação ou fazer a instalação e todo, se precisar de uma manutenção, ele também vai dar todo esse suporte. A única manutenção que o aquecedor solar e o painel fotovoltaico precisa é uma lavagem periódica nos vidros, né, porque vai acumulando sujeira e começa a obstruir a passagem do raio solar. A única coisa é uma vez por ano ou duas vezes por ano no máximo, passar uma água em cima, uma vassoura bem de leve, você tira essa sujeira e ele volta a produzir energia como se tivesse novo. E com esta dica, o EcoIdeias fica por aqui. E para saber mais sobre ecologia, acesse nosso site. É www.tv.unesp.br/ecoideias. E nós também estamos no Facebook. É /ecoideias TV Unesp.